Você é Bahia? Se você é Bahia, você está no lugar certo. Aqui é seu lugar. Fala na tricolor, fala tricolindos e tricolindas. Fala torcedor e torcedora. Bom, como vocês estão observando, eu não estou no meu ambiente natural de gravação, porque eu estou em São Paulo. Amanhã tem Bahia e Bragantino, Bragantino em Bahia, aqui, e eu vou lá para o estádio na Bia Bichedid. Então, fiquem atentos. Deixe as notificações ativadas, porque teremos informações, teremos lives, muita coisa interessante para vocês aqui, tá bom? Vou falar nesse vídeo de agora sobre o Oscar Stupinan. Sacanagem, né, velho? Sacanagem. Não sei se vocês estão sabendo, a gente vai debater sobre isso aqui agora. Como todo mundo sabe, o Oscar Stupinan estava aqui no Bahia. Ele tinha um contrato até o final do ano, mas tinha uma cláusula onde dizia que no meio do ano, agora nessa janela, é, o time do Russit poderia chamá-lo de volta. E o Bahia, para ficar com o atleta, teria que exercer o seu poder de compra. Mas o Russici pediu ao Bahia um valor, um valor normal, talvez, o Bahia preferiu não pagar e o Russit negociou o Oscar de Tupinhan com outro clube, com o time mexicano. Como eu disse a vocês aqui em primeira mão, que ele não estaria saindo de graça. Eu falei isso aqui para vocês. Só que, velho, pasmem, o valor negociado com o time do México foi menos da metade do que eles pediram para o Bahia. Bora falar sobre isso no vídeo de agora. Bora falar também sobre Cauli. O vai falar nesse vídeo aqui sobre pressão, sobre pressão psicológica, sobre desempenho. O que é que ele acha? Qual é a visão dele com relação a isso? Sobre o desempenho dele também nessa temporada, se foi melhor ou pior da, da temporada anterior aqui no Bahia. Eu quero saber a sua opinião. Outra coisa também nesse vídeo: o Bahia tem um longo tabu, aliás, um grande tabu, para tentar quebrar amanhã contra o time do Bragantino lá no estádio na Bia Bichedid. A gente vai falar sobre tudo isso. Antes de mais nada, sejam todos bem-vindos aqui ao canal, Canal Tom Bahia da Nação Tricolor, onde você fica sabendo dos assuntos sempre mais relevantes do nosso Bahia. Mas vem cá, você é Bahia? Se você é Bahia, você está no lugar certo, aqui é seu lugar para ficar por dentro dos melhores conteúdos do nosso Tricolor. E se você chegou até aqui, aquele favorzinho, chega aqui desse lado aqui, aqui assim, deixa o like no vídeo, para que o YouTube entenda que esse conteúdo é de qualidade e distribua para todos os Tricolores espalhados por esse mundo aí afora. Se inscreva no canal se você não for inscrito e ative as notificações, porque todos os dias tem vídeos aqui, trazendo sempre as melhores informações do nosso Bahia. Para você torcedor tricolor e para você torcedora tricolinda. Bom gente, bora direto falar aqui sobre Oscar Estupinan. Bora falar sobre Oscar Estupinã, porque velho, sinceramente, é como eu já, eu já falei aqui em vídeo alguma vez e vou repetir. Quando um clube vai negociar com o Bahia e Cadu Santoro, inclusive, até já falou sobre isso. Tá aqui, vou colocar a imagem dele aqui para vocês, porque ele tá no clube, ele foi foi negociado para o time do Juarez do México. E eu falei aqui para vocês em primeira mão com exclusividade que ele não estava saindo de graça. Alguns, algumas páginas disseram que ele estava sendo de graça para o time do Juárez. Eu falei, não, procurei informação e trouxe aqui para vocês com exclusividade. Mas o que eu, e eu disse na época também é o seguinte: em breve a gente vai descobrir os valores. E os valores vieram à tona. E aí qual é o estranho disso tudo? Porque o Grupo City, para o Grupo City, eles pediram um valor, um valor alto. E para o time do Juárez do México, eles trouxeram um valor bem abaixo. Eu vou trazer aqui para vocês a reportagem. Tá lá, inclusive no sbaia.com também tem, tá? Clube inglês vende estupinham por valor menor do que pedido ao Bahia. Colombiano fez três jogos pelo Hull City e foi vendido por menos da metade do valor estipulado ao Bahia. Pouco menos de dois meses após a sua saída do Bahia, o centroavante Oscar Estupinã já tem um novo clube. Ele jogará no futebol mexicano pelas próximas três temporadas, com a opção de mais um ano de contrato. Requisitado pelo Hull no começo de julho, após menos de cinco meses de empréstimo ao Bahia, o colombiano fez três jogos pelo time da segunda divisão inglesa antes de deixar o clube definitivamente. Oscar Estupinã, ele foi para o time do Juarez, time da primeira divisão do México. E aqui, olha a informação. Segundo publica a imprensa mexicana, o valor da aquisição teria sido em torno de 1,2 milhão de euros, que equivale a 7,4 milhões de reais, velho. 7, quase 7,5. Bora lá, 7,5 milhões de reais foi o que eles venderam para o time do México. Enquanto isso, para o Bahia, sabe quanto foi que eles estavam pedindo? 20 milhões de reais. E aí eu pergunto aos senhores: por que isso? Por que isso? Simplesmente porque eles veem o Grupo City e os caras têm essa mania. Ah, é o Grupo City, bora colocar o preço lá em cima. É, o valor da cláusula de compra, quando o Bahia pegou ele por empréstimo, foi de 3 milhões e meio de euros, que dá exatamente 20 milhões de reais. Quem trouxe essa informação, inclusive, foi Cássio Cardoso. Rogério Ceni, a gente sabe que logo quando ele chegou, quando o Oscar Stupinan estava sendo cogitado e anunciado para vir para o Bahia, Rogério Ceni não queria muito. Mas, <laughs> após o jogador vir mostrar sua qualidade, mostrar sua, sua forma de jogar e contribuir bastante com o time do Bahia, ele virou um décimo segundo jogador do time e sempre estava entrando nos jogos. Tanto que quando o Oscar Stupinan saiu do Bahia, Rogério Senna ficou chateado porque ele queria que ficasse. Olha só como é as coisas, né? Por isso que é ruim você fazer um pré-julgamento. Mas, velho, aí eu pergunto, por que isso, né? Por que tanto olho grosso assim do time do Hussite? Por que essa dificuldade em querer negociar com o time do Bahia, chegava para o Bahia e falava, olha, Bahia, é o seguinte, é, vocês querem comprar, senão a gente vai, vai pegar o jogador de volta. O Bahia não ia pagar os 20 milhões, mas ele chegava e falava, olha, se vocês quiserem, a gente pode negociar esse valor. Aqui, ó vou te oferecer X, como, por exemplo, eles fizeram com o time do Ruares. Vendeu por 7 milhões. 7 milhões, eu tenho certeza que o Bahia pagava. Por 7 milhões de reais. Eu tenho certeza que o Bahia pagava. Era um valor totalmente acessível. Não iria atrapalhar. Mas não, preferiram não vender para o Bahia e negociaram o um jogador com o time do e do México por um valor menos da metade. Ao Bahia eles pediram 20 milhões de reais, ao time do Ruares, 7 milhões e meio. Beleza, Hull vamos ficar de olho em vocês, tá? Bom, bora aqui agora seguir o giro de notícias, porque o Bahia tem um jogo importante contra o time do Bragantino e além desse jogo importante, o Bahia tem um tabu a ser quebrado. Tá aí, o nosso parceiro... Eric Ramírez, jogador que foi revelado aqui no Bahia, ele joga lá no Bragantino, mas estará de fora da partida. Está lesionado. E o Bahia tem um tabu velho muito grande. O Bahia tem longo tabu para quebrar contra o Bragantino fora de casa. O Bahia precisa quebrar um tabu histórico para poder sair é, com o um triunfo lá do estádio na Bia Bichedid. E eu vou dizer para vocês aqui: a história mostra que o Bahia já enfrentou Massa Bruta em Bragança Paulista. Em 16 partidas oficiais entre 1990 e 2023, nesses 44 anos de enfrentamento entre as equipes por competições nacionais, o Bahia tem o seguinte número como visitante. E o, número, e o, e o ano de 1990 tem outra situação especial que eu vou trazer para vocês. O Bahia foram 16 jogos, 9 derrotas, 7 empates, nenhum triunfo fora de casa, 33 gols sofridos, 11 gols marcados. As equipes já se enfrentaram pelas séries A, B, e C do Campeonato Brasileiro, sendo a elite do futebol nacional a competição pelo por qual mais vezes os times possuem confrontos. Não há histórico de jogos por outras competições. Em 1990, o Bragantino chegou à final do Campeonato Brasileiro. O Bahia chegou à semifinal. Quase que o Bahia chegava na final, foi eliminado pelo time do Corinthians, tá? Só para poder a gente fazer um, um paralelo. Agora o histórico do Bahia contra o Bragantino lá de aqui, no caso já contra o São Paulo. É muito ruim. Tabu foi feito para ser quebrado. O Bahia tem a oportunidade de, nesses dois próximos jogos, quebrar dois tabus importantes. Primeiro, vencer o Bragantino aqui em Bragança Paulista. Eu ainda não estou em Bragança, estou em São Paulo, capital. É coisa que nunca aconteceu na história. E, após isso, o Rogério Ceni venceu o Flamengo, coisa que ele nunca fez em 13 jogos, perdeu os 13. Está na hora de quebrar esses dois tabus. E a gente vai com fé em Deus. E agora, para finalizar, eu quero colocar palavras aqui de Cauli. Olha só o que o falou com relação à pressão e a desempenho. Bora ouvir aqui. Quais os objetivos da temporada? Ah, com certeza a pressão que vem do futebol é um privilégio, né? É, eu acho que existem coisas piores na vida. E, mas também é bem importante saber lidar com isso, né? ter esse, esse equilíbrio mental, né? eu acho que, principalmente para jogadores jovens, né? Que, que, Crescem talvez muito rápido, é, de vez em quando não, não sabem como lidar com isso, porque, porque muitas vezes você está no foco assim, e tem também as redes sociais, mídias, e cada um tem sempre a sua opinião, então o importante é importante sempre acreditar no seu potencial próprio e, e nunca, nunca parar de trabalhar. Né? Pergunta de Gabriel Gomes, Flávio Gomes e João Bahia. Você tem quase 100 jogos pelo Bahia e foi um dos destaques do time no ano passado. O Rogério chegou a falar que montou o time pensando em você. Como é que você avalia o seu período no Bahia até aqui? É, e se não seria ideal voltar a jogar na faixa de campo onde o seu futebol volte a um protagonismo? E qual a sua avaliação sobre a performance de 2024? Ah, pelos quase 100 jogos, aqui no Brasil é fácil, né? É, nem, não faz nem dois anos que eu estou aqui, já quase 100 jogos. É, são bastante jogos. Fico feliz, né, por alcançar essa, essa meta. E. Ah, eu acho que o professor Rogério comentou isso, falou isso porque ele é, conta bastante com a minha com a minha qualidade, né? Com, com o meu jogo ali. Ele já falou várias vezes isso que que precisa de mim ali para criar, para decidir e é, sobre a relação aí da, do desempenho. Assim, eu, eu vejo um, um ano bem positivo para o Bahia, né? A gente é diferente do ano passado brigando já por, por outras outras coisas e o meu desempenho, né? Muitos muitos acham que ano passado foi foi muito melhor. Mas, para mim, eu vejo um, eu, também um ano positivo, é, números bons, números sempre podem melhorar, né, eu trabalho para isso, para ajudar mais, mas eu acho que os números, se a gente pegar, assim, de gols, assistência, eu acho que já, é, talvez nessa, nessa parte do ano, talvez já até melhor do que ano passado. E é isso, eu faço o, o trabalho que o, que o professor pede, né, o coletivo é, é o mais importante, então eu vejo que eu, esse ano a gente está tá melhor do que ano passado, isso é o mais importante, né. É, eu me sinto bem fazendo esse, esse papel. Não vejo tanta diferença. Na parte defensiva é um pouco diferente, mas não, não vejo muita diferença e, e vejo o meu ano também é, positivamente. Claro que sempre querendo melhorar, sempre dá para melhorar, mas é, um ano positivo. Bom, tá aí Cauli falando o que, é que ele acha do, do, do ano dele, ele acha que não é um ano ruim. Bom, vamos ser sinceros, né? Não é igual ao ano passado, mas também não é o dos piores anos. A questão é que foi criada uma expectativa, inclusive por mim também, por todos nós, todos nós, que vimos Cauli arrebentar no ano passado. E esse ano, uma série de mudanças, mudança de forma do Bahia jogar, posicionamento, fez com que ele não rendesse tanto quanto ele rendeu ano passado. Mas continua sendo um jogador que eu acredito e ainda espero que Cauli dê a volta por cima e jogue tudo que realmente ele pode jogar. É isso, Nós, vamos finalizar por aqui. Tamo junto. Você é Bahia? Você está no lugar certo. Fui. Você é Bahia? Se você é Bahia, você tá no lugar certo. Aqui...